Caralho, é mesmo? Vi não, mano. Explica essa bagada, essa bagaça. Meu Deus. Explica direitinho como foi isso, o que palavras usaram. Porque depende, mano. Muita palavra não é. Já que foi mais esperto que aquele da passada. Beleza. Metade saiu da VK? Ah, mano, tá com o nome associado a essas bagaças aí. É atraso de vida, pai. É muito atraso, pô. Tem que desfrizar essa wave, tá pra ele. A animação dessa skin do Jax é bonita, cara. Esse Jax é ruim. Só tenho que ligar porque eu tô exposto pra gank. Só isso. O carro reação sumiu, sinaliza. Eu também, eu vi ao mesmo tempo. Essa é a skin lendária do Jax. Você reparou que ela é ruimzão? Eu sei, eu estou puxando o último minion. Compensa não a trocação aqui com o Jax. Só queria nova skin do Darius, né, mano? Mas. Riton Gomes segurando pra variar. Ah, mas eu rega top 10, cominha barato. Já sim, mano. Mono não, mas você pode se considerar um pessoa. Um main, tá ligado? Ou no mínimo alguém com muita noção do que tá fazendo com o personagem. Porque se você amassou um top 10, cara. Top 10 eu digo pra você. A galera fala que, ai, top servidor. Mano, se o cara tá só top servidor, ele tá lá brigando, papum, papum. É porque os caras têm noção. Emocionado demais. Trindazinho Pog, hein? Matou o Caim.
Sim. Mano, fechou o item é skill play, cara. Rengar e Kha'Zix. Depois que fechar item, quem ganha é que tem a gameplay melhor. Só isso. Não tem outra história, não tem outro meu termo. Essa é a última, chat. Fecha a live, mano. Espero fechar com a vitória, porque eu subo de ela. Eu queria brilhar, mas o Trinda tá fazendo isso. Não, mas já tava com kill antes. Não, mano, os dois são equivalentes, é igual Nasus e Renekton, pô. É play equivalente, skill. Tem muita diferença não pra eles. Chegando. Joga bem. Aqui eu só tô ligando pra vitória, meu amor. Mas ao lado bom, você não tá morrendo também. Tô contra dois aqui. Três aqui. Sim, tava sem incendiar. Caralho, os caras do time inimigo ainda não se rendeu, pô. Uma surra dessa. Vem cá, Ron. Isso que é espírito de vitória. Chega lá, hein? Acabei de ver. Olha, cara, tá te zoando aqui. O cara falando que tá 16-3 e você morreu duas. O placar do time, que duas mortes. É. Tá, use essa. Olha, cara, tá falando que você não pode passar uma partida sem morrer, porque é delay. Aladdin. Olha, ela mandou dizer x1, lixo. Deixei. Era melhor ter roubado.
Vou base, eu vou segurar aquela Samira. Ó, já deu base também. Olha, cara, ele falou contra você não dá graça, só joga contra famoso. Mano, hoje eu só ganhei, pai. Incrível. Eu vim puxar outra rota. Fiz a play aqui e levei a sua de base. Mano, então, eu só tô jogando na live, pô. Eu só jogo agora em live, não dá pra jogar off. Tô diamante 1, basicamente. Ganhar essa e pegar diamante 1. Amanhã eu quero pegar mestre já, velho. Pra começar a tryhardar. Apresento 30 merda do meu time. Salve legal, hein? Bora, Barão, pra pegar nota a gente. Recorda ainda, dá pra GG não, todo mundo nascendo. Base ele tá com proteção ainda. Nem olhei minha pontuação de Darius hoje. Quero dormir feliz. Com a pontuação Mac. Aí eu vou dormir feliz. Quase 9 mil pontos? Ou 9 mil já depois dessa? Pega assistência, Leona. Mano, não só jogando Nunu, carregando, tá? Fidaram 30. Só um lá fiz corta. Dois. Fiz corta cura. Os caras não pensam, não, pô. Deveria ter pelo menos lá alguém de Randuin. Acabou. Lá ele carrega em lugar nenhum. Ganhamos. 150. Foi abaixo de nota A, pelo visto. Bom, galerinha, esse foi o vídeo de hoje, a live de hoje. Gostou? Deixa o like, se inscreve. Ó, não esquece, segue a gente na Twitch, se inscreve aqui no YouTube. Valeu e até a próxima. Fui! Pronto, já encerrei meu vídeo, né? Falou, lindão. Até amanhã, bom sono, bom descanso. Galerinha que acompanhou o gameplay, vocês são top pra caralho. Ô, Baixinita, chegou na hora que eu tô indo embora, mano. Ai, não, aí atraso. Buenas noches, adiós e até la vista, meu irmão. Qual será meu ranking antes de fechar? Ih, rapaz. 79.